Novamente estamos aqui com a Gamos FX Black Polímero, né? Esse aqui é o vídeo número 3. Quem acompanha o canal sabe que tem o vídeo 1 e o vídeo 2, que eu vou deixar na descrição para quem quiser estar acompanhando aí. Desta vez ela não está mais original, né? Como no vídeo 1 e no vídeo 2. Ela recebeu um kit da Quickshot. Um kit Gazan 40 kg e bucha e o guia traseiro. Além disso, eu também coloquei uma lâmina da Quickshot, tá? Você pode perceber aí uma lâmina da Quickshot, da cor dourada. Essa lâmina eu vou deixar para um próximo vídeo, tá? No momento o que eu vou apresentar para vocês aqui é ela, o comportamento dela, como ela ficou, as minhas impressões com esse Gazan de 40 kg, tá? Nesse kit é apenas a bucha, o Gazan e o guia traseiro, tá? O êmbolo continua original. Vou abordar nesse vídeo então cronografagem. Vou escolher aí uns dois tipos de chumbo apenas para cronografar, para a gente ter uma ideia de como que ela ficou, tá? E depois disso vou fazer agrupamentos a 18 metros, né? Agora tem uma novidade aí para o canal. É um espaço que eu consegui. Quem me conhece, quem me acompanha, sabe que eu sempre aqui em casa tive 10 metros e agora eu vou ter a possibilidade de poder utilizar 18 metros. Também vou deixar no link da descrição essa nova novidade aí que eu mostro assim, mais ou menos, tá tudo editado, mas eu mostro mais ou menos como é que é esse espaço novo que eu adquiri de 18 metros. Beleza? Então vamos lá pro vídeo, que será bem interessante pra gente poder saber. Depois eu vou dar as minhas conclusões, o que que eu achei. Tá? E bora lá pro vídeo. Bom, pessoal, vamos à cronografagem então. CFX Black, né? Polímero. Eu vou dar 5 disparos com duas munições de pesos diferentes. A primeira é a mais leve, é o Express, tá? E depois o JSB 844. Vamos começar com o Express. Vamos colocar aqui a GoPro próximo aqui. A iluminação não fica muito boa, mas acho que dá pra ver. Na edição eu vou ajudar e vou colocar as velocidades, tá bom? Então vamos lá, 5 disparos com Express. Express foi esses 5 disparos. Vamos agora com Exact 844. 5 disparos. Bom, vocês viram aí os 5 disparos com o Express. Eu já, antes de editar, eu já vi que foi um spread muito bom mesmo. Acredito que, eu vou ver na edição, mas não deu 1 metro e pouquinho por segundo.
De spread, excelente, excelente. O Express também não foi ruim, não. Apenas um tiro que saiu um pouco diferente, o resto saiu bem próximo. Mas é isso aí. Mas o spread foi um pouco mais alto, né? Mas o do Exact ficou excelente, tá? Eu notei que com essa bucha da Kickshot, essa bucha que eu montei nela, o VO cai um pouquinho, né? Cai mais do que se fosse com a bucha original, tá bom? Quem sabe eu faço um teste e compartilho com vocês aí com esse kit da Kickshot usando a bucha original, não a bucha da Kickshot que foi me enviado, tá? Ela é mais macia essa bucha, mas o que importa é também a precisão da arma, né? Não só VO. E vocês viram que o spread ficou muito bom. Aliás, eu notei que com essa bucha o spread dela ficou melhor do que com a bucha original, tá? Então é isso aí. Cronografagem é essa. E posteriormente aí eu vou. No vídeo vocês vão acompanhar agora agrupamentos a 18 metros. Eu vou escolher alguns chumbos, acredito que uns 3 chumbos, para poder fazer esses agrupamentos a 18 metros, tá? Primeiro eu vou fazer uma prévia aqui, que eu não vou colocar no vídeo, a 10. E depois da prévia dos 10, os melhores que eu testar aqui, eu tenho uns 5, 6 modelos de chumbos diferentes. Entre 5 e 6, eu vou escolher 3 que forem melhorzinhos a 10 metros para poder passar para vocês nos 18 metros. Tá bom? Bora lá. Fala pessoal, então eu estou aqui no meu novo espaço de 18 metros. O link está aí na descrição, como eu disse no início, para quem quiser saber desse meu novo espaço. As munições que eu escolhi foram estas aqui, ó. O Express, o 844 e o Heavy. Então vai ficar na escadinha. Vou começar o agrupamento com o Express, depois com o Exact, depois com o Heavy. Esse meu novo espaço aqui é um pouco mais da metade do percurso, que são quase 10 metros, é indoor, que é dentro, vocês podem perceber que é dentro de casa. E lá para fora, uns 8 metros mais ou menos também, é totalmente outdoor. Uma coisa que eu percebi aqui, não é dando desculpa antes de começar os testes, é que lá fora venta. Venta muito. E eu preciso aprender a lidar com esse novo espaço aqui. Porém, eu vou tentar caprichar o máximo possível nos agrupamentos e procurar tentar atirar nos momentos que não tiver muito vento, que eu perceber que não tem vento lá fora. Principalmente quando vem vento frontal e entra de frente com a minha janela, atrapalha muito e pode comprometer o teste, tá? Então eu vou tentar ficar atento a isso. E outra coisa que eu vou tentar fazer é deixar essa câmera bem próximo lá do alvo para ficar um vídeo bacana. Se eu ver que não ficar legal, infelizmente eu vou ter que editar e mostrar diretamente o que que eu consegui de agrupamentos demonstrando a imagem do alvo. Tá bom? Mas eu vou tentar pôr a câmera lá no meu aparador, no meu transportador. Beleza? Então vamos lá. Começar com 5 tiros com o Express. O vídeo vai ser um pouco editado para não ficar muito longo. Eu vou acelerar o processo dos disparos. Beleza? Então, fica aí o resultado que eu achei muito bom a princípio com Express. Tem 4 tiros muito bem agrupados, né? Acredito que é um agrupamento aí de uns 10 milímetros no máximo, borda a borda.
e um tiro bem fora. Então não sei te dizer se isso foi municiamento ou se foi vento, tá bom? Mas o resultado com Express é isso que vocês estão vendo aí. Deve estar dando para ver aí na imagem. Excelente grupamento de 4 tiros. Acredito que foi até um melhor do que o Express ainda. Mas esse primeiro tiro aqui foi bastante fly. Mas tá aí. Tá bem precisa. Chumbos também são direto da lata, a gente não sabe. Como teve 4 tiros bem agrupados, mas o resultado com exact é esse. Vamos partir agora pro heavy. Tentar colocar aqui. Tá meio difícil, o chumbo tá rolando. Mas tá aí, ó. Né? Se eu colocar um chumbo dentro do buraco, né? Não vou conseguir não. Com uma mão só não dá. Mas tá aí o chumbinho, ó, dentro do buraco aqui, ó, deitado, né? É menos de 9 milímetros, acredito eu. Por ele em pé aqui assim. Beleza, pessoal? Então, assim, fiz um grupo bem legal. Lembrando que a minha luneta é uma luneta 16X, tá? E estou aprendendo a atirar ainda com esse local novo aqui. Mas acredito que não teve muito vento, não, tá? Então o resultado com os 3 munições foram essa, espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou dar as minhas conclusões do que eu achei no geral. Quanto ao Gazan de 40 kg nesta arma, com essa configuração, com esse êmbolo original. Apesar de ser um Gazan de 40 kg, eu ainda senti que ela deu um pouco mais de tranco. Acredito eu que é até mais por causa do êmbolo que é original, né? Não que tenha um puta tranco, o recuo tá bacana, tá mediano, mas não tá aquele recuo extremamente leve, né? Mas a arma tá gostosa. Pra armar, eu achei que a maciez de armar tá muito gostosa de fazer. A arma no geral, aparentemente, está muito precisa. Achei bem bacana os resultados. Eu acho que é uma configuração bacana. Claro que eu acho que outros tipos de testes em outras configurações, como testar outros tipos de bucha, testar a bucha original também, talvez até um êmbolo aliviado, né? Seria interessante também.
Mas a princípio eu gostei. E fica aí, então, esse vídeo número 3 da Gamos FX Black, pra gente fechar aí. Futuramente, talvez eu vou fazer um review mais detalhado de como montar e as minhas impressões sobre o gatilho da Kickshot, tá? Então vocês fiquem atentos que de repente vai ter mais um videozinho aí dessa CFX falando sobre essa tecla, essa lâmina de gatilho da Kickshot. Mas eu já adianto que ficou excelente, ficou um gatilho muito gostoso. Mas não vou dizer muita coisa não, vou deixar para um próximo vídeo então. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí.